Olá pessoal, tudo bem com vocês? Está começando mais um Café com Personalidade e quero lembrar você que você pode assistir a essa entrevista pela TV Vale do Gravataí, TV Ceasa, Rádio Excelsior e a página do Café com Personalidade. Essa é uma daquelas entrevistas, gente, para chamar atenção, para realmente mexer com você, tá bom? Por aqui já passaram várias personalidades, entre elas Antônio Miranda, que o nosso amigo, né, o nosso amigo aqui, o Antônio Galvão, conhece muito bem. Já passou aqui o neuromágico Nicolas, já conversamos com muitas outras personalidades e hoje eu tenho um convidado muito especial que eu tenho acompanhado bastante aí no canal Pilastra da Verdade, um canal bacana, um camarada assim que tem uma história, que tem uma inteligência quando faz suas colocações muito importante. Eu fico muito feliz mesmo em poder hoje estar aqui conversando com esse amigo, o Antony Galvão, do canal Pilastra da Verdade. Tem uma voz ali quando começa o programa, né? Bem bacana ali. Como é que tá, meu amigo Antony Galvão? Tudo bem? Olá, meu amigo César Santos, um prazer falar com você, cara. Para Que mim, beleza. Antônio, me diz uma coisa, onde é que tu mora, homem? eu habito hoje na cidade de Vitória da Conquista, Bahia, que é a terceira maior cidade da Bahia. Nascido Maravilha! Você é baiano, baiano mesmo? eu sou baiano da gema, eu sou baiano de Belo Horizonte, de uma cidade chamada Jaguaquara, não é Jabá, Jabaquara. É São Paulo. Aqui é Jaguaquara, a cidade onde eu nasci, que fica a uns 250 quilômetros daqui de Vitória da Conquista. Que beleza, que bacana. Eu quero mandar um abraço, aproveitar aqui, mandar um abraço para Sorai, aquela querida amiga que tem sempre, a gente tem conversado. Ela disse: César, tem um camarada aqui que é especial demais, tu tem que entrevistar ele, né? E ela me dá os contatos aí, ela que passou aí o contato do Antony Galvão. Sorai, um beijo, menina, você vale ouro, tá? Pessoa muito querida mesmo, essa amiga aí, a Sorai, que eu tenho já um carinho especial por ela. Tá, por tudo, pela atenção que ela dispensa sempre aí com o programa Café com Personalidade. Obrigado, guria. Amo você. Antony, quero conversar contigo o seguinte, meu querido. Eu soube que tu foi pastor, né? Tu tem uma história dentro do cristianismo aí. Me conta um pouco essa história. Como é que tu começou a tua jornada dentro do cristianismo? Chegou a ser pastor, isso, né? Fui pastor consagrado pelas Assembleias de Deus do Sudoeste do Brasil. Eu Opa! tenho 5 anos, mais de 5 anos. Eu tenho 25 anos de. Tive, né? 25 anos de evangelho, de igreja evangélica praticante. Eu fui tudo que você possa imaginar dentro da igreja evangélica. Fui obreiro, fui evangelista, fui diácono. E cheguei a pastor, mais de 5 anos, fui consagrado e. Só que depois muitas coisas aconteceram e eu mudei muito a minha vida e hoje estou muito mais feliz agora, sempre respeitando pessoas, a fé alheia de cada pessoa. Eu sempre digo isso, a fé é íntima de alguém, que tem, eu respeito. Agora, as experiências que eu tenho são experiências que me fizeram eu ser o que eu sou hoje. E eu sempre digo, eu mudei e mudei para melhor. Que maravilha. E a família tua, o Anthony, também são de evangélicos? Como é que é isso dentro da tua família? Extremamente religiosa minha família. Agora, na minha família, o primeiro ateu da minha família, ateu assim, declarado, foi meu filho, foi até primeiro do que eu. Meu filho abriu muito minha visão, um jovem muito inteligente, e depois eu. E eu tenho uns dois agnósticos na família, agnósticos, e aí não são nem ateus, e também não estão praticando em religião. São dois agnósticos, por conta de experiências também, experiências negativas que nós tivemos na família. Claro, e o restante é extremamente religiosa. A mulher que eu tenho, a minha mulher é religiosa, toma conta de uma igreja com a mãe dela, e eu respeito muito, eu levo até a porta da igreja, deixo lá, volto para casa. Na hora que eu estou assistindo meus vídeos de ateísmo, ela está assistindo os vídeos dela de pastores, e a gente conversa assim, não tem assim aquela coisa de agressão, nada. Se ela me fazer pergunta, eu vou responder. Se eu fazer pergunta para ela, ela vai responder. Mas a minha mudança foi algo que chamou muita atenção, porque muitas coisas, muitos testes eu fiz,
fiz muitos testes, desafios, e não obtive resposta e opinei para o que eu sou hoje, no meu canal de estudo, e são muitas experiências fortes aí nessa área. Maravilha. Ô, Antônio, me diz uma coisa, você como ex-pastor, tu, naquela época, tu falava em língua, ou tu viu o pessoal falar em língua, aquela coisa de expulsar demônios, essas coisas aí, tu chegou a presenciar? Eu convivi com isso, meu amigo, eu convivi com isso. Eu costumo dizer sempre, às vezes, no meu canal, que eu não conheço somente o lado religioso apenas por ouvir falar. Eu conheço as entranhas da religião. Eu falava coisas estranhas, eu pulava em cima da tribuna, eu contava muitas histórias, eu me emocionava, eu chorava. Todas essas emoções, emocionalismo e sentimentalismo, que hoje eu tenho como tudo mental, efeito mental, tudo isso aconteceu comigo. Inclusive, eu tenho vídeos aí na internet, você pode chegar aí, os vídeos mais antigos, porque os mais novos eu tirei dos grandes congressos que eu preguei. Preguei vários congressos com a Bíblia Santana, com o Marco Feliciano, com essa turma toda. Preguei com essa turma aí, preguei com o... Aqui tem um bem conhecido também na Bahia, Josué Brandão, dividi tribuna com ele. E eu participei de tudo isso e convivi tudo isso por dentro. Eu sei por dentro. E eu tenho uma experiência de família com a minha mãe, que é uma experiência única. Inclusive, eu tenho um vídeo no meu canal que é as 5 razões por que me tornei ateu, e uma das razões é justamente tudo que aconteceu com a minha mãe quando ela se infiltrou demais na religião e foi entregue totalmente para a religião. Então, eu tenho essas experiências foram experiências que me fizeram eu, posteriormente, ser o que eu sou hoje. E até o meu pai também, pouco recentemente, algo que aconteceu com ele, e aí reforçou mais a ideia de que o que eu venho falando, eu venho entendendo que essa, na minha concepção, é a realidade da vida. A gente tem que entender desta forma. Então, eu conheço... Antônio, me diz uma coisa, então, assim, bom, tu viveu todas essas experiências, agora, o que levou um pastor fervoroso, um cara consagrado nas coisas de Deus, a se tornar um ateu? Qual foi o pulo que aconteceu aí, né? Essa virada de 360 graus na tua vida, né? O cara que era um pastor, o cara que falava em língua, que viu, que como tu diz, né? Fazia tudo que um pastor desses aí fazia. O que aconteceu? Me conta, Antônio. Olha só, é algo assim interessante, porque é o seguinte, quando o ser humano ele começa a entrar numa dimensão, ele começa a buscar no profundo tudo aquilo ali como uma realidade, para que ele chegue em cima de uma tribuna, ele possa apresentar aquilo ali, e não só apresentar, também provar. Porque uma coisa é você falar, uma coisa é você chorar, se emocionar, uma coisa é você sentir algo assim físico, que você acha que é a presença de Deus, que hoje eu já entendo que é tudo mental, e você entra no clima, e você chega lá em cima da tribuna e leva uma pregação, uma mensagem, ou até pastorear, porque eu pastoreei uma igreja por 1 ano e meio, eu pastoreei, tomei conta de uma igreja por 1 ano e meio, mas a minha busca por mais, por exemplo, eu nunca quis ser um pastor ou um religioso que eu não pudesse provar para um ateu que, de fato, Deus age, que, de fato, quem está com a palavra de Deus, que eu chamo do conto do seu vigário, provar que o que fala aqui dentro, pode acontecer hoje, literalmente. Então, essas buscas me fizeram eu tomar uma decisão. As experiências que eu tive na vida, de dentro de família, porque eu sempre, nas minhas orações que eu fazia, eu dizia, não, eu não quero ser esse religioso que alguém diz assim, você pode me provar alguma coisa, você pode mostrar algum sinal, aqui está escrito, esses sinais seguirão aos que crerem. Um desses sinais é orar pelo enfermo e o enfermo ser curado. E eu nunca consegui fazer isso. Então, eu acho que isso aí faz você entender que tudo pode ser fruto da sua mente, você fala, mas não acontece. O que acontece aqui, acontece só dentro das páginas, na minha opinião, fora das páginas. Então, foi uma das razões porque, aos poucos, eu cheguei ao agnosticismo, que todo ateu, ele antes de ser ateu, ele se torna agnóstico, fica na dúvida, existe ou não existe, a existência ela é desconhecida, como é que age,
E aí você começa a buscar informação, mais informações. Eu comecei a buscar informações de outras fontes, que eu não fazia isso quando eu estava na igreja. Eu só buscava fontes teológicas, somente isso. Sim. Eu não buscava uma fonte de astronomia, filosofia. Eu não buscava evolucionismo, como a vida se evolui aqui na Terra. Quando eu comecei a buscar isso, já no meu agnosticismo, eu comecei a entender que tudo que acontece dentro das igrejas, das religiões, é tudo produto mental. É tudo o Deus de cada um, é de cada um mentalmente. Cada um tem o seu Deus da sua forma, por mais que acredite que é o mesmo Deus da Bíblia ou de qualquer denominação, qualquer religião, mas é um produto mental. Então isso me fez entender de que a vida ela é totalmente física e natural. E aí levou um pastor a se tornar um ateu. Acho que é isso que leva um pastor a se tornar um ateu. Sim, porque você é responsável por várias ovelhas, como chamam, né? Como pastor, você é responsável por várias ovelhas, né? E existe aquele peso que o pessoal diz: olha, você pode encaminhar tanto para o inferno quanto para o céu. E depois, imagina, agora você sendo um ateu, imagina o que você não ouviu do povo religioso, dos teus ex-irmãos de fé, né? E ouço até hoje, e ouço até hoje, não é fácil, porque é um enfrentamento muito grande. Eu tento provar para eles uma coisa, sempre o respeito que eu tenho por eles, mas eu sempre digo, busca informação. Aí eles falam inferno, você não tem medo do inferno? Eu falei, não, um ateu, ele se despede de tudo isso. Se eu não acredito mais em Deus agindo aqui em nosso meio, eu não acredito em Deus bisbilhoteiro, eu não acredito. Para mim seria uma mesquinheza de uma divindade ficar bisbilhotando a vida de todos, principalmente num planetinha tão pequeno, 7 bilhões de pessoas. Então, eu não acredito em Deus, vou acreditar em inferno. Eu não acredito em inferno, acredito em demônios, acredito em anjos. Eu acredito em tudo no contexto físico. Tudo isso. Eu acredito em, por exemplo, efeitos mentais que nós desconhecemos. Nós desconhecemos alguns efeitos mentais da sobrevivência do ser vivo. Nós desconhecemos por conta da própria religião. Que a religião faz você acreditar no mundo fantasioso, da fantasia, as coisas que acontecem fora do contexto físico. Então a gente deixa de conhecer esses efeitos. E esses efeitos se manifestam dentro das igrejas e eles não percebem isso. Eles sempre vão endeusar essas coisas, endemoniar essas coisas. Quando é algo negativo é o demônio, quando é algo positivo é Deus. E por isso que lá a gente fala em línguas estranhas, lá a gente se emociona porque é tudo mente. E o que você se concentra ali, no meio do movimento, você vai participar, só se você não quiser participar. Mas não tem nada a ver de dizer é Deus ou é o diabo. Então eu penso dessa forma, entendeu, meu amigo? Não, tô entendendo sim. É importante essa tua visão, Anthony, porque assim, quando a gente está dentro, e eu sempre digo, eu fui 30 anos também religioso, né, dentro de igreja, fui pastor de um ministério também, então fiz teologia, enfim, mas eu sempre fui vamos dizer assim, de ficar em dúvida com algumas coisas. Quando eu lia, por exemplo, a história do dilúvio, a cobra falante, né, o burro que falava. E ficar pensando, como é que isso não acontece hoje? Por que que hoje uma cobra não fala, um burro não fala, né? O dilúvio se aconteceu, cadê a arca de Noé? É, Então. na verdade, a Bíblia é a maior prova que nós temos hoje. Por isso que o ateu gosta muito de usar a Bíblia. Eu tenho aqui umas 10 Bíblias. Eu gosto de usar porque a Bíblia é a maior prova de que tudo isso é uma contradição fora de tudo que é físico. Por exemplo, a lei da física está totalmente contra o que está escrito na Bíblia. Tudo bem, se na Bíblia aconteceu, por que hoje não acontece? E Pois é. se você observar, você falou aí de dilúvio, você falou aí de cobra falante, essas coisas aí, tudo bem. Naquele tempo, segundo eles, era isso, Deus, para se manifestar, fazia isso. Por que deixou de se manifestar por conta disso? Só porque Jesus veio e morreu na cruz? Mas mesmo assim, eu sou um ser humano que eu preciso de evidência, eu preciso de prova, eu posso deixar de ser ateu a qualquer momento. Eu digo para todo mundo, eu posso deixar de ser ateu, mas eu preciso ter uma evidência. Porque na Bíblia, os profetas, os patriarcas, aqueles ali, os personagens maiores da Bíblia, eles buscaram o que está escrito na Bíblia, literalmente provas sobre a existência de Deus, do Deus que eles acreditavam, ou seja, isso dentro da Bíblia. Não estou dizendo que eu acredito mais, eu digo que para mim a Bíblia são histórias mitológicas, muitas coisas que criaram, que inventaram. Eu até costumo dizer, alguns personagens da Bíblia pode ser que existiram como pessoas, mas pegaram o nome desses personagens influentes e criaram uma história em cima. Eu posso fazer isso com alguém contemporâneo de mim hoje. Esteja contemporâneo, eu posso pegar ali, ele morre, eu vou, faço um livro. Eu faço um livro falando sobre a história dele, mas isso não quer dizer que tudo que eu escrevi no livro é verdade do que aconteceu na vida dele. Então, para mim, Sim. foi.
Eles dizem, ah, mas é provado que Davi existiu, tem lá o túmulo onde enterrou Davi. Eu digo, eu não quero nem saber disso, eu quero saber se é a história que conta na Bíblia, se isso aconteceu. Alguém pode ter inventado, pode ter criado algo a mais, ele não está aqui para se defender. Então a Bíblia já é uma prova total, meu amigo, que é realmente uma contradição, não dá para acreditar nisso. Para acreditar na Bíblia, tem que acreditar também no livro de Harry Potter, tem que acreditar também em história do sítio do Pica-Pau. No Batman, no Superman. Isso. Então é o seguinte, não dá para acreditar. Então, essas coisas a gente só começa a entender quando a gente se desliga do seio da religião. Porque a religião, ela cega você para ficar ali acreditando por conta de uma fé. Mas você tem que ter fé e sabe que Deus é mistério. Então, ali, você tem que acreditar. O cidadão sempre falava isso e fala até hoje que continua na religião. Está escrito na Bíblia que a baleia engoliu Jonas. Mas se tivesse... O contrário que ele acredita porque está na Bíblia. Isso é um absurdo. Você entendeu? Então não dá para a gente acreditar nisso mais. É por isso que a gente está aí na internet descendo a ripa mesmo aí. Ô, Anthony, uma coisa que chama atenção, porque a gente encontra tudo que é lugar, um paralítico, né, uma pessoa com deficiência, um cego... E muitas vezes eu como estava na igreja, eu ficava pensando, Senhor, me dá poder, que nem aquele poder dos apóstolos, para dar vista para o cego, para curar o paralítico. Eu sonhava com esse poder, porque eu queria isso aí, né? E eu vejo, hoje eu vejo na internet mesmo, alguns pastores passar vergonha, quando vai um paralítico na igreja e o cara não é curado, ou então eles fazem uma oração ali que cura uma dor de barriga, uma suposta dor de cabeça, mas tu não vê aqueles milagres mesmo, você não enxerga. Não existe, porque está só dentro da Bíblia. Você, por exemplo, um amputado, jamais eles vão conseguir fazer um amputado, voltar as mãos nascerem ali, os pés nascerem ali na hora, não tem como. Uhum. Deus é Deus do impossível. Já não vou nem colocar isso, a questão de amputado. Na Bíblia fala também que quem faz a vontade de Jesus e segue as regras de Cristo tem poder de ressuscitar um morto. Você já viu isso? Onde? Só na Bíblia. Fora da Bíblia, nada acontece. Então não dá para acreditar nessas coisas mais. Hoje nós estamos em pleno século XXI, muitas informações. Eu, quando eu entrei na igreja, na época, eu não tinha informação, eu não tinha um aparelho de celular, eu não tinha um aparelho de celular. Então, se falava em cima da tribuna, eu tinha que acreditar. Porque a gente está ali através de um medo, né? Eles estão ali pregando, olha, não duvide, porque se você duvidar, Deus vai cobrar, você tem que acreditar que é Deus e Deus vai fazer aquela coisa toda. E o tempo vai passando e é só máscara, máscara, malabarismo. E na hora de mostrar a verdade, não mostra. Foi por isso que eu me desliguei. Porque eu tive experiência com a minha mãe, que é uma experiência que é muito forte. Porque eu nunca vi, meu amigo, na face da terra, até hoje, nunca ouvi nem falar de uma pessoa entrar dentro de um leito, de um quarto, e ficar 70 dias. Minha mãe ficava 70 dias em jejum e oração. Ela só saía em determinado horário, um pouquinho, e fazia aquela alimentação leve e voltava de novo, cara na Bíblia e joelho no chão. Para quê? Para ter essa autoridade de orar e as pessoas serem curadas. Eu nunca vi um ser curado lá, nada que fosse provado. Aí, o que é que a minha mãe vai adquirir ali? Ela conseguiu adquirir um câncer que veio sobre ela e ela não tinha condição mais de se defender daquele câncer. E aí chegou uma hora que não deu. Com 58 anos, minha mãe morreu de uma forma mais dolorosa que eu não desejo para a mãe. Puxa, de ninguém, o que aconteceu com a minha mãe. E agora? A ponto de minha mãe falar duas frases que eu nunca esqueço no final da vida dela. A primeira frase que ela falou foi essa: se eu morrer desse jeito, meus filhos, onde é que está o meu Deus? Puxa. A outra frase, a segunda frase que ela falou, meu amigo, foi essa. Ele disse, olha, se eu morrer dessa forma, eu quero que vocês, meus filhos, possam cobrir o meu rosto, para que ninguém veja o meu rosto no caixão. Não é porque eu estou toda furada do câncer, não. É porque lá vai estar estampada a cara da tristeza. Porque eu não quero morrer com essa doença. E morreu. E não respeitaram isso, meu amigo. Não respeitaram isso. Colocaram minha mãe dentro da igreja e todos olhavam o rosto da minha mãe e a gente não podia dizer nada. Porque a autoridade dali era o pastor, era o culto fúnebre que estava fazendo. Então, isso já foi um desrespeito. Então, tudo isso fez eu ter realmente, não de Deus, porque quando a gente fala algumas vezes no nosso canal sobre a questão de Deus, as pessoas pensam que a gente acredita em Deus e a gente tem revolta de Deus. Não, cara, a gente não tem revolta de Deus. A gente tem revolta de um sistema que nos enganou e inventou um Deus que não tem sentido nenhum.
É isso, eu não tenho revolta de Deus, porque Deus, para mim, é uma imaginação, é uma fantasia. Agora, eu fiquei realmente revoltado com o sistema, e hoje eu faço de tudo para tirar quem um dia eu coloquei no sistema, para tirar de volta, para vir para a vida natural, porque a vida natural, essa é a verdade do dia a dia. A gente se revolta, né, Antônio? Não é contra um ser que não existe. Isso tu falaste muito bem. É contra esse sistema. Eu sempre digo para as pessoas, gente, eu não sou revoltado contra uma coisa que não existe. Eu não posso me revoltar contra Deus, ele não existe. Eu me revolto é contra as pessoas que usam como é que se diz assim, né? O tal suposto Jesus para ganhar dinheiro e para manipular a mente de pessoas inocentes. E essa que é a minha indignação. Só uma coisa, Antônio. Hoje, escândalo acontece toda hora dentro do meio religioso, em tudo que é lugar, eles dizem, né? Mas hoje eu li uma notícia que me deixou muito indignado. Acho que foi na Bahia até que aconteceu, ou no Ceará, uma coisa assim, de um pai que abusou da namorada do filho, uma menina de 15 anos. Só que esse pai era um pastor da igreja. Ele era o pastor da igreja que buscava a menina para ir namorar o filho dele, que era um namoro direitinho e tal. Só que numa dessa ele foi lá, buscou a menina, levou para um outro lugar, abusou dela sexualmente, né? E depois a menina, coitada, não queria contar, mas acabou falando. Hoje o pastor está respondendo o processo, está indo para a cadeia, né? É uma notícia, é mais um desses escândalos que acontece. E uma coisa que eu te pergunto, Antônio, é assim, ó. Quando você entra para a igreja, qual é a tua. O que que eles passam para ti? Olha, você é uma nova criatura, o passado fica para trás, o cara que adulterava não adultera mais, o cara que pensava coisa ruim não pensa mais, hoje tu só tem pensamentos bons. Onde é que estão tá os pensamentos bons de uns caras que praticam esse tipo de atitude? Não, eu contei uma história, mas eu podia te citar aqui 500 histórias que acontecem. Na verdade, é uma lavagem cerebral que é tão absurda que é feita, que tudo que eles falam na tribuna, eles fazem ao contrário. Eu estou falando aqui com raras e honrosas exceções. Existem uns amigos meus que são religiosos, são até pastores, que conversam comigo pelo WhatsApp e até entendem o meu ponto de vista, e são pessoas do bem, que eu tenho como pessoas enganadas mentalmente. Eu tenho, eu falo, vocês são enganados, mas são pessoas de bem. Eu sei que não pensam assim como muitos desses. Mas na sua maioria é isso aí, meu amigo. É aquela lavagem cerebral de uma forma que até quando eles fazem o erro deles, atribui aos demônios. Não, é porque o irmão caiu, era pastor, era um homem de Deus, mas ele vacilou, o demônio está usando ele. Vamos orar porque assim, cai, mas vai levantar a qualquer momento. O cair é do homem, já ouviu isso? Mas o levantar é de Deus. A gente vê aí essas coisas que vêm acontecendo na mídia, aí, essas contendas com eles aí, mas o que eu ouço é isso, não? Quando eu digo assim, aquele pastor lá, que você acreditava tanto nele, e você dizia que ele era um homem santo de Deus, e agora está acontecendo isso com ele, é o quê? Aí, sabe qual é a resposta? Aí, o homem levantar é de Deus, se Davi caiu, se fulano caiu, Beltrano caiu, por que que ele não pode cair? Você entendeu o que que a religião faz? Isso é uma lavagem cerebral, meu amigo. Isso é uma coisa absurda na mente humana. Eu converso com muitas pessoas aqui e eu vejo isso. Então, quando eu vejo um ser humano ali dentro da igreja, infiltrado ali naquela mentira, que para mim o local que mais se mente hoje na face da terra são igrejas, da sua É maioria, verdade. as exceções. Porque você sobe numa tribuna, pega o microfone, você diz que Deus vai te dar tudo se você fazer a obra de Deus. A Deus vai lhe dar bênção, vai lhe dar vitória, Deus vai lhe dar cura, doença não entra na sua casa, praga não entra na sua tenda, e tudo o contrário. É mentira, doença entra sim, a gente vê, a Covid-19 aí provou isso, praga entra também, o que tem de religioso aí passando necessidade financeira, não consegue nem pagar uma conta de água e de luz, praga chega na tenda. E essas vitórias, cara, essas bênçãos? Eu já fiz isso, eu cansei de pregar falando de bênçãos e vitórias em cima da tribuna, eu fiz isso como pastor, porque era uma regra, eu tinha que fazer, mas quando eu saía do culto, que eu chegava em casa, estava faltando tudo. Lembro de um dia que eu preguei numa igreja falando sobre vitória, era um culto de vitória. Eu dizendo, eu sou vitorioso, até o tutano, Deus me abençoa, nunca faltou nada. Quando eu cheguei em casa, a minha luz estava cortada. Enquanto eu estava Puxa. pregando, a empresa de eletricidade foi lá e cortou, porque estava atrasado, eu não tinha conseguido, eu não tinha coragem de pedir dinheiro, porque eu nunca pedi dinheiro na tribuna para ninguém. Eu pastoreei 1 ano e meio, nunca preguei uma mensagem falando sobre dízimo. Acho que é por isso que eu tenho essa coragem de mostrar a cara, de fazer canal. Porque não tem ninguém que possa chegar no meu canal e colocar uma frase assim, ah,
você falava sobre dinheiro. Nunca falei, porque eu sempre pensei assim, se eu estou fazendo a obra de Deus, que alguém possa me ajudar voluntariamente, Deus tocar nessa pessoa e dizer, Deus mandou te ajudar. Aí é diferente. Agora, eu pedi dinheiro, como esses charlatões fazem aí, eu sempre achei errado. E por isso que hoje eu reforço muito no meu canal sobre isso. Eu sou contra qualquer extorsão dentro de igreja, meu. Maravilha. Eu quero mandar um abraço aí para a Soraya, que está com a gente, e também o Marco Antônio. Um abraço aí para eles. Muito, muito. Um abraço para a Soraya. Sempre foi uma grande ajudadora, tanto do meu canal como do canal do Geis, do Antônio Miranda e outros. É uma que também apanha muito aí, muitos aí se levantam contra ela, mas pensa uma pessoa maravilhosa, pessoa do bem, um abraço a ela, desejo para ela saúde, paz, porque é uma pessoa merecedora. É verdade, Antônio. Eu vejo os comentários dela assim, rapaz, de que mulher forte, camarada. É maravilha essa guria. Mas, ô Antônio, eu quero te fazer uma outra pergunta aqui, é a seguinte, você crê no Jesus histórico que existiu um homem chamado Jesus? Porque um homem aquele, o mito, né? Que fazia milagres, essas coisas todas, vejo que tu não crê. Mas no histórico, aquele camarada que existiu lá, um cara chamado Jesus e tal, você acredita nisso aí ou não? Olha só, eu tenho uma concepção formada sobre isso, até porque aqui no Brasil agora no Brasil, nós somos contemporâneos de um cidadão que diz que é Jesus, né? Que diz que é o Messias, que é o em Cristo. Ele diz que ele é. Ele diz que ele é Jesus. Eu tenho uma concepção para mim que surgiram muitos. Muitos que existiram dizendo ser o Messias. Então pode ter surgido sim alguém dizendo eu sou Jesus e começou a inventar de fazer milagre e acontecer talvez o que acontece hoje em algumas tribunas aí que alguns dizem que foi curado porque o pastor fulano orou, o pastor Beltrano orou, mas que é divino eu não acredito. Aquele da Bíblia eu descarto, eu não acredito, eu acredito que ali é uma invenção romana, na minha opinião, ali é uma invenção romana. Pode ser que eles pegaram o nome de alguém que existiu, que teve uma influência religiosa na época, e te pegaram o nome daquela pessoa e usou como o Messias verdadeiro que todos rejeitaram, até o próprio judeu rejeitou, que até hoje os judeus, tem muitos que não acreditam nesse Jesus que o brasileiro acredita como Messias, que morreu na cruz e ressuscitou, como o verdadeiro. Eles estão esperando o verdadeiro ainda. Então, eu penso assim, muitos. Hoje, acho que não é só o Henrique Cristo que diz que ele é o Filho de Deus, que ele é Jesus, né? Que ele é o Messias, que ele veio com outro nome, mas é o Messias. Tem outros aí também dizendo que é Jesus, que é o Messias. Então, isso sempre aconteceu, porque a religião, ela pega tanto assim as pessoas, a mente das pessoas, que um monte de espertalhão, pode criar isso para fazer nome, fazer fama. Não, eu sou Jesus, eu podia fazer isso também, usar meu cabelo e dizer, olha, eu sou o Messias, eu estou aqui, vocês têm que seguir a mim, e outra coisa, eu tenho as características de Jesus, e vocês têm que entender que o Jesus sou eu. Aí amanhã eu morro, daqui a um tempo, daqui a 100 anos, alguém vai dizer, oh, no Brasil existe um Jesus lá. Aí vai inventar um monte de história, e ele orava, morto, ressuscitava. Qual é a cura que Cristo já fez aí? Nenhuma. De orar, ressuscitar, morto. Mas daqui a 100 anos, se alguém for escrever uma história sobre Cristo, que é contemporâneo da gente, vai dizer, olha, aqui no Brasil teve um, que ele orava e o povo ressuscitava. Ele não está mais aqui para dizer que não. E claro que não tem nem como hoje, porque hoje tudo filma, naquele tempo não tinha. Então não acredito nesse Jesus histórico, nessa questão de dizer que esse foi o Jesus da Bíblia, que ele fez milagres, não acredito em nada disso. Eu acredito que teve espertalhão dizendo ser Jesus e aproveitaram a carona e colocaram aí como o principal do cenário aí. E os religiosos vão engolindo isso o tempo todo, esperando ele voltar, que ele vai voltar sabe quando? No dia de São Nunca de Tarde, no dia 20, 30 de fevereiro. Esse Antônio é uma figura. Ô, Antônio, o falou na questão da volta de Jesus. Sabe que eu, durante muitos anos, eu preguei essa questão da volta de Jesus, que a qualquer momento, em breve, vai voltar, né, um pouquinho mais de tempo. Eu usava todos aqueles textos da Bíblia para falar da volta de Jesus. Cara, hoje, depois de assistir o Antônio Miranda, o Jason Ferrer e outros, você também, né? Aí a gente começa a analisar melhor os textos, começa a ver que uma coisa era o que era falado para aquele povo, que não tem nada a ver com 2000 anos depois, foi uma coisa falada ali,
né? E depois tu vai descobrir também que a Bíblia, ela tem várias, como é que diz, acréscimos e adaptações, né? Na verdade, nós temos, o que nós temos da Bíblia hoje é cópia da cópia da cópia da cópia, não existe mais nada ali original, né? Não. A verdade é o seguinte, o que é a cópia da cópia da cópia da cópia dos manuscritos? Teve muitos manuscritos que não acharam até hoje. Eu só sei dizer que fizeram aí, a Bíblia está completa, não sei por que está completa. Porque tem livro que não foi achado nem 30%. Tinha livro que eles achavam assim uma história, história, porque era história, eles faziam a história do tempo, da época deles. Livro que tem local assim do pergaminho, que tem só tem buracos, não tem mais a palavra, não tem mais a frase. E eles completaram. Eles completaram. Sim. Aí, a desculpa é essa. Quando alguém chega para um religioso desse aí e diz, e aqueles pergaminhos que foram achados, por exemplo, o livro de profeta Isaías, ou Daniel, ou Ezequiel, somente 30%, 20%, por que que esses livros estão completos? Aí eles dizem assim, para mascarar, dizem assim, é porque o Espírito Santo revelou o resto. E eles colocaram lá. Cara, não dá para entender uma coisa dessa, moço. Não tem como. Então, é a única forma. Então, não dá. Então, isso a gente observa todos os dias, moço, o quanto o engano vem há muito tempo impregnando a mente dessas pessoas, pessoas do bem, pessoas que poderiam investir fisicamente. Já pensou, no lugar de uma igreja dessa, fosse um hospital, ou então fosse uma escola, Poxa fosse uma vida. creche, o benefício que seria? Físico, porque nós somos físicos, nós somos 100%. Escolas, puxa, quanta coisa boa podia se abrir, né, cara? Com certeza. Então, estamos aí na internet justamente para isso, para alertar essas pessoas, não deixar sua fé, sua crença. Tem gente que não consegue viver, mas se acredita em Deus. Tem gente que fala, para mim, ah, se eu descobrir que Deus não existe, eu me mato, eu me suicido. Barbaridade. Ela me fez uma pergunta, eu respondi e eu fiz uma pergunta para ela. Ela falou para mim, se você descobrisse a qualquer momento que, de fato, Deus, esse Deus que você acha que não existe, ele se revelasse para você, o que você faria? Eu digo, eu me entregava para ele. Batia o joelho no chão, pedia perdão e ia fazer a vontade dele. Aí eu falei, agora ele faça a pergunta. Cheguei para ela e disse, ele faça a pergunta também. E se você descobrisse a qualquer momento que tudo que você acreditou foi uma mentira, que você foi enganada, que não existe Deus em lugar nenhum, como seria? Ela falou, aí eu me mato, porque para mim a vida sem Deus não tem sentido. Cara, isso é uma... Eita coisa, será? Olha, olha a mentalidade da pessoa, né, cara? É um absurdo. Coisa terrível isso aí. Mas sem crer nisso, não consegue, não. É muito difícil. Complicado. Ô, Antônio, agora eu vou falar um pouco do teu canal, cara, que é um sucesso. Eu curto todos os teus vídeos ali, cara. Sou inscrito no teu canal, entendeu? Assisto, é impressionante. E sempre que tu aparece lá no Antônio Miranda ou no outro, eu tô ali te acompanhando, né? É impressionante. Cara, como é que tu criou o teu canal? Como é que foi isso? Bom, eu virei ateu, agora eu vou criar um canal na internet para falar o meu ateísmo. Como é que foi isso aí? Olha, foi assim, por exemplo, quando eu me tornei ateu de fato, o primeiro canal que eu assisti, todos os vídeos, era do professor Carlos Rosa. Não sei se você já ouviu falar dele. Professor Carlos Rosa. Que ele não era 100% ateu em questão, acreditei, ele tinha uma certa crença em reencarnação, aquela coisa toda. Mas na questão do Deus de Israel, ele era 100% ateu. E ele mostrava uns textos ali, eu ficava observando. Me tornei ateu ali eu lapidei o meu ateísmo. Antes de ser ateu, de ser até entrando já no agnosticismo, assim, cheio de dúvidas, eu assisti muito o Caio Fábio, que ele não é ateu, mas é aquele cara que abriu, assim, umas portas para mim começar a pesquisar. Não é ateu, hoje também nem assisto ele, mas me ajudou. Aí eu cheguei em Carlos Rosa. Quando eu descobri, não, eu não acredito nisso mais, não dá para acreditar mais. Aí eu comecei a buscar na internet alguns canais que pudessem me orientar mais. Aí eu cheguei no canal do Jason Ferrer, que o canal era Fala Ateu. Eu cheguei no canal do Jason Ferrer, eu gostei dele, a forma dele se expressar, e toda a coragem de falar, porque eu pensava assim, se eu for abrir um canal e eu for falar o que eu penso, eu tenho medo de eles virem para cima de mim, contra mim, eu acho que eu não vou conseguir falar isso. Mas quando eu ouvi o Jesus falando, não, se o Jesus está falando isso, eu também posso. Aí eu mandei uma mensagem no Instagram do Jesus Ferreira, falando, eu fiz um vídeo, fiz o primeiro vídeo, que é o primeiro vídeo do meu canal, no meu canal ainda não tinha essa influência. Aí eu mandei o link do vídeo para o Jesus Ferreira. Foi elogiando o trabalho dele, agradecendo pelo trabalho dele. E logo em seguida ele retornou
Ele falou comigo no Instagram, falou, cara, eu gostei de você, você tem uma boa dicção, eu gostei, você se expressa bem, você tem tudo para abrir um canal, moço. Se você é ateu, abra um canal também, fale as suas ideias, sua história. Eu falei para ele um pouco da história da minha mãe, aí eu abri o canal. O canal continuou, e tá aí, fui colocando vídeo, e eu me surpreendi, porque eu pensava que em cada 10 visualizações, cada 10 comentários, 9 seriam contra mim. Eu digo, aí eles vão vir para cima. Esse país só tem religioso. Foi o contrário, foi o contrário. Quando um batia, vinha 10 me defendendo. Eu digo, não, o Brasil tem muito racional, tem muita gente que pensa igualmente a mim, então vamos para frente. Aí surgiu o canal Pilastra da Verdade. Aí você pega lá o... Como é que é aquele pau que dá em doido, é isso? Cadeira que dá em doido, ó. Fazendo daí do. Bato na almofada. E eu faço isso aí que é para chamar mais atenção. Lá dentro da Indoido, conto o seu vigário. Aí eu conto, que é que eu conto o seu vigário? Aí eu brinco bastante. Tem a minha forma de falar simples, humilde. Meu canal ainda é um canal muito simples. Eu só gosto. Eu levo humor também, muito humor, que eu tenho um pouco de humor. E fica legal. Que bacana. E me diz uma coisa, tu, nesse teu tempo aí. Com o teu canal, tu já teve, sofreu alguma ameaça? Já teve gente cristão lá te criticando? Como é que foi ser? Ameaça de morte, não. Até hoje, não. Uhum. Não é isso, mas de apanhar na rua, já tive. O cidadão falou, me pode pegar no rosto desses cabelos aí, meu irmão. Vou pegar esses cabelos e jogar no chão para ver realmente. Eu falei, rapaz, você vai fazer isso porque você não acredita nesse Deus. Como é que você vai fazer? Não, rapaz. Mas depois ele foi, ligou para mim, me pediu perdão, pediu desculpa. E hoje tá até assistindo meu canal. Disse que começou a assistir coisas lá e gostou. Mas também só foi essa ameaça mesmo que eu tive. Mas depois ele se desculpou e ficou por isso mesmo. De morte, eu nunca tive ameaça de morte. Tem alguns amigos meus aí que já, algumas pessoas já ameaçaram tudo. Família, coisa assim. Isso é um absurdo, né? Esse pessoal, acho que não é nenhum pessoal que pratica uma religião. É que é a favor da existência de um Deus. E é contra o que os meninos falam lá. Mas é isso aí, ameaça forte assim eu nunca tive, não. É, porque a gente... Eu, por exemplo, para entrevistar, eu me lembro que quando eu entrevistei o Antônio Miranda, aí em seguida eu recebi, antes de entrevistar ele, eu tinha colocado uma chamada que eu ia entrevistar o Antônio, e eu recebi uma mensagem de um camarada que é um missionário numa igreja aí, e ele falou para mim assim, cara, tu vai... Deus vai te castigar, tu vai comer grama que nem Nabucodonosor. Eu, poxa vida, o que eu fiz? Só porque eu ia entrevistar, né, um ateu, que é o caso do Antônio Miranda. Aí depois da entrevista, aí recebi uma outra mensagem também de uma missionária de uma igreja, né? Rapaz, só não me chamou de anjo porque... Ah, cara, o que ela pôde ofender, ela sentou o pau mesmo, né? Não, olha só, é isso aí, moço. É natural que eles façam isso, porque eles não conseguem provar através de algum sinal, através de uma ação assim que possa paralisar um ateu, possa fazer alguma coisa, eles vêm com tudo, tentando defender aquilo que sempre eles defenderam. Mas quando eles começam a descobrir que nós somos humanos e falamos ao bem da humanidade, independente de crer ou não em uma divindade, eu acho que eles começam a baixar a bola. E assim que acontece, quando um chega lá e fala algo forte no meu canal, ou então entra no WhatsApp, é sempre que eu deixo o meu número de WhatsApp lá disponível, eu sempre deixei que eu converso com o pessoal, eu falo, vamos conversar nos bastidores, e vocês vão ver que eu não sou isso que vocês estão pensando. Aí eu começo a contar minha história, aquela coisa toda, aí essas pessoas voltam a dizer, não, realmente, agora eu te entendo, aí aquela pessoa que continua religiosa, não, eu continuo religioso ou religiosa, vou orar por você. Tem gente até que diz que é uma estratégia de Deus, teve uma mesmo que disse, isso aí, você, o Antônio Miranda e o Geiro Ferreira, foi Deus que levantou vocês para fazer esse trabalho. Eu falei, eu não estou entendendo. É para testar a fé dos próprios crentes. Depois, no final, Deus vai puxar vocês. Eu digo, é bom pensar assim do que ameaçar, né? É verdade. Porque uma coisa, né, Antônio, é que fica um pouco de medo, porque o fanatismo tem causado guerras, né, destruído vidas. O fanatismo leva a muita desgraça, tem levado a muitas desgraças no mundo. Então, às vezes, quando uma pessoa ameaça, você fica assim, pô, daqui a pouco ele diz que ouviu uma voz ali, que é Deus, e vai lá e acaba fazendo uma desgraça mesmo, né, na vida da outra pessoa, achando que é Deus que está falando ali com essa determinada pessoa. O importante é isso que tu está fazendo, conversando com as pessoas, mostrando que tu está apenas
colocando diante das pessoas a tua posição, que tem que ser respeitada também. Afinal de contas, a gente vive num país que se diz ser laico, né? Com certeza. Eu falo sempre lá no meu canal o seguinte: se você tá bem na tua religião, cara, você tá bem na sua religião, se tá dando tudo certo na tua família, continue. Eu digo sempre, o time que tá ganhando não se mexe. Agora, Isso aí. eu tenho certeza que você, se você pesquisar mais, se buscar mais, você vai entender que existem muitas coisas dentro das igrejas que vêm para manipular você, para te enganar, para tirar o dinheiro do teu bolso, entendeu? Para fazer coisa que não tem nenhum sentido, você perder tempo, por exemplo. Essas regras doutrinárias que essas denominações têm são absurdos, moço. Você não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, não pode comer isso, não pode... Coisa simples. Eu digo sempre no meu canal, o meu canal não faz apologia a drogas, não faz apologia a preconceito, nada. Eu sou contra tudo isso, só que eles pensam o contrário. Eles dizem, não, porque ele é ateu, ele acha que tudo vale. Ele acha que a pessoa não deixa de acreditar em Deus e pode usar droga, pode fazer isso. Pode... Não, cara, a gente fala diferente, a gente... Fala pelo bem do físico, da humanidade, pela questão de eu não acreditar em um Deus por aí, isso não quer dizer que eu sou a favor que ele use tudo que não presta. Eu costumo dizer, a vida Claro. mais importante, a vida passa a ser física, passa a ser mais importante quando você entende que ela só existe uma vez, que é uma vez só, que você tem essa chance de se cuidar até o último dia da tua vida. Agora vai se sacrificar dentro de uma regra que você não conhece, aquilo que eles dizem que está ali monitorando você. Então, é isso que eu falo no meu canal. Eu quero que as pessoas sejam livres, livres e soltas, porém, fazendo o que é bom. Porque a Beleza. lei da terra, eu sou a favor das leis que estão aí contra tudo que não presta, contra todo tipo de crime, extorsão, corrupção, sou contra tudo isso, e eu sou a favor do cuidado físico, da integridade física. Agora, eu sou discriminado só porque eu não acredito no Deus que eles acreditam. Então, isso é um absurdo. A gente está já tentando desmontar isso da mente dessas pessoas, porque essas pessoas pensam assim ainda, meu amigo. Beleza. Ô, Antônio, antes de encerrar, quero te fazer uma pergunta, porque é uma curiosidade minha, tá? Eu vejo você com o teu cabelo comprido, bonito cabelo, parabéns por esse cabelo. Agora me diz uma coisa aqui, ô, Antônio. Você é roqueiro ou é porque você gosta mesmo do teu cabelo assim comprido? Não, eu não sou, eu gosto da boa música, né? E hoje, inclusive, eu sempre gostei muito de algumas músicas de rock, mas não, não. Olha só, eu gosto, como eu falei para você, hoje dificilmente você vai ter um estilo de música que você, poxa, essa daí é legal. Eu gosto mais das músicas mais antigas. Ah, eu Eu também. sempre fui muito fã de Raul Seixas. Raul Seixas, ele realmente é um. Grande, Raul. Mas eu não me considero um roqueiro, porque eu também gostava de sertanejo. Eu cantava com meu irmão, inclusive eu fiz uma dupla com meu irmão na época do auge de Zezé Di Camargo e Luciano. Fomos para São Paulo para gravar um CD. Eu fazia a segunda voz, ele fazia a primeira voz, criamos uma dupla. Só que foi dentro da igreja, coisa da igreja, não deu certo, porque enganaram a gente, que é uma outra história muito interessante. Enganaram a gente, em cima de revelação e profecia, nada deu certo. Agora, eu tenho o cabelo grande, eu sempre tive um sonho assim de ter um cabelo, eu sempre quis fazer isso, mas a igreja onde eu congregava, não deixava, porque tinha regra, homem não pode criar cabelo. Aí depois que eu me senti livre, eu digo, vou criar o cabelo. Agora eu voltei livre. Maravilha. Ô, Antônio, eu quero te agradecer muito. Foi uma conversa muito bacana, cara. É, eu tô muito feliz em poder conversar com você assim, cara, porque uma coisa é eu assistir teus vídeos, outra coisa é esse bate-papo aí que foi muito bacana. Desejo para você, assim, ó, sucesso cada vez mais pessoas inscritas no teu canal. Continua sendo esse cara bacana que tu é. Tá bom? Porque vale a pena mesmo. Eu recomendo as pessoas aí se inscrevam no canal Pilastra da Verdade. É, ouçam lá o que o Anthony tem para dizer, porque o cara é muito fera e a gente só aprende cada vez mais com ele. Anthony, muito, muito, muito obrigado mesmo, cara. O prazer meu, eu estou feliz de ser entrevistado por você, né? Desejo também sucesso para você, sucesso para o seu canal. Para mim foi um privilégio, né? Uma pessoa do outro lado do Brasil, né? O sul do Brasil, Rio Grande do Sul, né? Porto Alegre, Isso. querer fazer uma entrevista comigo. Então, para mim é um prazer muito grande. Estarei sempre aqui. Se precisar de fazer outras entrevistas aí em horários que der para fazer, fizer algumas perguntas, tudo bem. No meu canal, Pilastra da Verdade. Isso não quer dizer que eu sou o dono da verdade. A verdade que eu digo lá é a verdade do dia a dia, que está aí diante dos olhos de todos. Eu sempre digo, não é porque tem o um nome Pilastra da Verdade que eu estou dizendo que tudo que eu falo é verdade. Não. Busca as informações, checa para ver se aquilo que eu estou falando tem sentido. Então, essa é a verdade que eu falo. E se alguém quiser
se inscrever lá, vai ser bem recebido. Eu agradeço a você também pelo apoio lá no meu canal. Eu fique à vontade, você sempre será bem recebido lá também. Obrigado, Antônio. Um abraço para você e para todos os queridos aí da Bahia. E nós aqui também encerramos mais um programa. Muito obrigado, gente. Fui!